Pessoal, tudo bem com vocês? Acredito que sim. Hoje eu tô trazendo uma dica de uma receita aqui, de uma sobremesa, de um doce que fica maravilhoso, perfeito. E além de tudo, além de ser muito saboroso, ele é muito fácil de fazer. Você pode estar fazendo ele apenas com um ingrediente ou com dois ingredientes. Aqui na minha receitinha eu utilizei dois ingredientes. Eu utilizei apenas o leite condensado e o coco ralado. Se você quer uma cocada, faça como eu. Se você quer um doce de leite cremoso, faça só com o leite condensado. Gente, eu adoro essa receita aqui para dia de domingo. Como aqui nós temos feira no domingo, eu coloco ele aqui no forno, vou fazer a feira, volto e aí só desligo o fogo. Muito simples de fazer, fácil e fica muito bom mesmo. Então fique comigo até o final do vídeo, deixe seu joinha aí e venha ver essa receita maravilhosa. Para você que gosta de um doce de leite prático, fácil de fazer, que não precisa ficar horas mexendo o leite na panela, eu vou te dar uma dica, apenas dois ingredientes. Se você quiser fazer com coco, se você preferir fazer sem coco, é apenas um ingrediente, que é só o leite condensado, tá? Eu tô utilizando uma latinha de leite condensado e vou usar 100 gramas de coco ralado, porque eu quero fazer um doce de leite com coco. Então, fácil, rápido, simples, não precisa ficar o dia inteiro mexendo o leite na panela ou na panela de cobre, né? Com açúcar. Aqui é só misturou, levou ao forno e está pronto. Então, como é que a gente vai fazer esse doce? Eu tenho aqui duas assadeiras, tá? Como que é que... Pra que essas duas assadeiras? Essa assadeira aqui, eu vou pôr água. E vou pôr essa daqui, o leite condensado. Eu queria uma assadeira dessa menor, mas eu não encontrei aqui. Aqui em casa eu não tenho, a menor que eu tenho é essa. Como essa daqui e essa diferença é pouco, eu vou estar precisando repor a água, tá? Porque se eu colocar numa assadeira bem maior, aí eu tenho condições de pôr mais água. Se não, eu vou ter que estar repondo, eu vou olhar, vou colocar aqui no forno mais ou menos uns 40 minutos, depois eu olho e coloco, acrescento água, água quente, tá? Quando a gente for repor a água tem que estar quente. Vou precisar também de papel, né, papel alumínio, pra gente cobrir a assadeira. Então eu vou estar fazendo isso aqui só pra mostrar pra vocês uma receita fácil, saborosa e rápida, muito deliciosa, tá? Então a primeira coisa que a gente vai fazer, tá? Eu vou colocar o leite condensado aqui nessa vasilha e o coco. Misturou, passo pra essa no banho-maria, pronto. Simples, simples, simples essa receita. E você que ama doce de leite, vai amar essa receita. Eu acho que fica muito mais gostosa do que o doce de leite tradicional feito com açúcar. Lembrando, pessoal, que assim que eu comecei aqui a receita, eu já coloquei o forno para pré-aquecer a 180 graus, tá? Eu vou agora colocar o coco. Se você achar que esse doce de leite está pouco para você, você pode estar utilizando dois leites condensados. Como eu falei, se não querer usar o coco para fazer um tipo aqui, vai ficar uma cocada cremosa de forno com sabor doce de leite. Você não precisa colocar o coco. Eu quero fazer com coco para ficar bem gostoso, né? Se você não querer o coco, não precisa. Prontinho, pessoal. Ó, misturei o leite condensado e o coco. Agora eu vou cobrir com papel alumínio, tá? E levar o forno ao banho-maria. Agora aqui, pessoal, o papel alumínio, o lado brilhoso pra dentro, pra fora sempre o lado fosco. Já coloquei água aqui, ó, na assadeira. Vou levar ao forno. Aqui vai ficar por 1 hora e 15, 1 hora, até 1 hora e 40, mais ou menos, pra chegar ao ponto ideal, tá?
Se você não gosta, lembrando, se não gostar do coco ralado, pode colocar dois leite condensado puro, está ótimo, vai estar um doce de leite perfeito. Então, eu vou levar ao forno agora, depois, quando estiver pronto, eu volto aqui para mostrar para vocês. Prontinho, pessoal, eu acabei de tirar do forno, ó, deixei esfriar um pouco, tá? Aqui ficou 1h40, eu deixei esse tempo para ficar bem coradinho. Se você querer menos tempo, também pode tirar, que ele vai ficar mais cremoso. Essa minha aqui ficou bem sequinha, tá? Como eu já falei aí no decorrer do vídeo, se você quer cremoso, você deixa menos tempo. Aí você vai abrindo o forno e vai dando uma olhadinha, tá? Para chegar na textura que você prefere. Eu não acrescentei água, não teve necessidade de acrescentar água. Ela cozinhou com aquela quantidade de água que eu deixei. Agora vamos experimentar aqui. Vou partir aqui para vocês verem como fica uma cocada mesmo. Perfeito. Quem ama cocada, gente, vai amar essa receita. Fica uma delícia, tá? Então, essa foi a receitinha de hoje. Espero que vocês tenham gostado dessa dica. Mais fácil que essa receita é impossível. Qualquer um pode reproduzir aí na casa de vocês. Eu deixei 1h40, né? Como eu falei pra vocês. Também eu estava assando pão. Então, eu já aproveitei, né, pessoal? E o gás tá muito caro. Então, eu aproveitei e fiz duas receitas ao mesmo tempo, tá? Meu forno é bem grande. Então, cabe bastante assadeira ali dentro. Então, eu aproveito mesmo para não desperdiçar gás. E a melhor hora é essa, né? Servir e degustar essa maravilha. E uma opção que eu dou para vocês, se vocês quiserem fazer uma sobremesa mais elaborada, é só acrescentar uma bola de sorvete de creme. Gente, comer junto com essa bola de sorvete, nesse calorão, fica uma delícia. Então, espero que vocês tenham gostado aí. Vou ficar aqui, ó, sentindo essa maravilha aqui. E obrigada a todos por terem assistido, tá? Ter ficado aqui no vídeo até o final. Peço a vocês, não esqueçam, gente, deixa o seu like, vai me ajudar demais. Quem gosta de receitas práticas, tenho muitas outras receitas aqui no meu canal. Só ir aqui no perfil do meu canal e acessar. Tem muitas receitinhas. Tem receitinhas de sobremesa, receitinha de almoço, de janta, de pão. Tem muita receitinha. Quem já é inscrito, muito obrigado. Quem não se inscreveu ainda, clique aqui no sininho, tá? Convido você a se inscrever. Então, um beijo. Espero que tenham gostado. E até a próxima, se Deus permitir.